Bem-vindo de volta ao canal da Arquiteta. Hoje vamos mergulhar no mundo do design de interiores em concreto, um estilo que combina magistralmente a estética bruta e industrial do concreto com uma paleta de cores diversificada, que vai de tons neutros a tons escuros calmantes. Também exploraremos como combinar móveis modernos e tradicionais perfeitamente dentro deste cenário único. Se você é um entusiasta do design ou está em busca de inspiração para seu próximo projeto, este vídeo fornecerá tudo o que você precisa para criar seu santuário em concreto. A origem. O design de interiores em concreto tem suas raízes na Revolução Industrial, quando o concreto se tornou um material de construção proeminente. Inicialmente favorecido por sua força e durabilidade, ele gradualmente encontrou seu caminho para os espaços internos, sendo celebrado por seu aspecto bruto e inacabado. Este estilo de design abraça o minimalismo, a funcionalidade e a beleza dos materiais naturais, frequentemente complementados por uma mistura de estilos de móveis que adicionam calor e caráter, princípios fundamentais. Para criar com sucesso um interior em concreto, é essencial entender os princípios que definem esse estilo. Vamos explorar esses conceitos fundamentais. Abrace as texturas brutas. Interiores de concreto celebram a beleza dos materiais brutos e inacabados, trazendo um charme autêntico e robusto a qualquer espaço. Paredes, pisos e tetos de concreto exposto servem como a espinha dorsal deste estilo de design, cada elemento contribuindo para uma rica tapeçaria de texturas e camadas. Essas superfícies adicionam profundidade e dimensão, criando um ambiente visualmente impactante que equilibra força industrial com elegância artística. Ao abraçar as imperfeições naturais e o caráter único do concreto, essa abordagem transforma materiais utilitários em declarações de design cativantes. Equilíbrio com calor. Para evitar que o espaço pareça muito frio ou industrial, equilibre os elementos de concreto com materiais quentes como madeira, couro e têxteis. O calor natural da madeira adiciona um toque orgânico rico, enquanto o couro introduz um elemento luxuoso e tátil. Têxteis macios como tapetes de lã e almofadas aconchegantes contribuem para uma atmosfera acolhedora e convidativa. Esse contraste cuidadoso não apenas aprimora o apelo estético, mas também garante que o espaço seja confortável e acolhedor, criando uma mistura harmoniosa de elementos brutos e refinados. Brinque com as cores. Embora o concreto em si seja tipicamente cinza, incorporar uma paleta de cores variada pode melhorar significativamente o apelo estético. De neutros suaves que trazem uma sensação de leveza e tranquilidade a tons escuros e calmantes que adicionam profundidade e drama, o uso estratégico de cores dá vida e personalidade ao design. Essa integração cuidadosa de tons não só contrasta lindamente com a textura bruta e industrial do concreto, mas também cria um equilíbrio harmonioso, tornando o espaço mais convidativo e dinâmico. Misture estilos de móveis. Integre peças de mobiliário modernas e tradicionais para criar um visual dinâmico e eclético que exibe o melhor de ambos os mundos. Peças contemporâneas e elegantes podem coexistir lindamente com móveis vintage ou clássicos, adicionando interesse visual e profundidade ao seu espaço. O contraste entre as linhas limpas dos designs modernos e os detalhes intrincados das peças tradicionais cria um equilíbrio harmonioso que é ao mesmo tempo visualmente atraente e único. Essa mistura não só aprimora o apelo estético, mas também conta uma história de diferentes épocas, tornando o design de interiores rico em caráter e história. Foco na funcionalidade. Interiores de concreto priorizam funcionalidade e praticidade, misturando perfeitamente estilo e propósito. Ao projetar um espaço em concreto, é essencial escolher móveis e decoração que não sejam apenas visualmente atraentes, mas também sirvam a uma função prática. Opte por peças que ofereçam soluções de armazenamento, uso multifuncional e durabilidade. Essa abordagem garante que seu interior em concreto permaneça livre de desordem e eficiente, criando um ambiente que é tão confortável e convidativo quanto esteticamente agradável. Benefícios. Agora, vamos discutir as vantagens de optar por um design de interiores em concreto. Aqui estão os 5 benefícios principais. Durabilidade. O concreto é conhecido por sua excepcional durabilidade, tornando-o uma escolha ideal para áreas de alto tráfego. Sua natureza robusta garante que ele possa suportar o uso constante sem mostrar sinais de desgaste, tornando-o particularmente adequado para espaços que experimentam tráfego frequente ou móveis pesados. Baixa manutenção. Superfícies de concreto são conhecidas por sua facilidade de manutenção, exigindo pouco esforço para mantê-las em boas condições.
Ao contrário de materiais mais delicados como mármore ou madeira, o concreto é altamente durável e resistente a manchas. Versatilidade. O concreto pode ser moldado e acabado de várias maneiras, oferecendo infinitas possibilidades de design. Sua versatilidade permite que ele se adapte perfeitamente a diferentes estilos arquitetônicos e estéticas de interiores. Eficiência energética. O concreto possui excelentes propriedades de massa térmica, o que significa que ele pode absorver e armazenar calor do ambiente. Essa característica permite que o concreto atue como um isolante natural, ajudando a estabilizar as temperaturas internas. Apelo temporal. O visual bruto e industrial do concreto nunca sai de moda, oferecendo uma estética temporal e sofisticada que se adapta facilmente a tendências de design e evolução. Crie seu santuário de concreto. Pronto para transformar seu espaço em um santuário de concreto? Se deixe espaços para alcançar o visual perfeito. Planeje seu espaço, escolha sua paleta de cores, prepare a superfície de concreto, incorpore materiais quentes, misture móveis modernos e tradicionais, adicione decoração funcional, brinque com texturas, integre vegetação e foque na iluminação. Conclusão. Criar um design de interiores em concreto envolve harmonizar a essência bruta e industrial do concreto com uma mistura cuidadosa de cores, texturas e estilos de móveis. Essa abordagem garante um espaço que é ao mesmo tempo visualmente impactante e funcional. Esperamos seu feedback nos comentários sobre o que você gostaria de ver no canal da Arquitetando Futuro. Para apoiar o canal, por favor, deixe o seu like e compartilhe este vídeo. Seu apoio significa muito, nos ajuda a continuar fornecendo conteúdo valioso. Obrigado por sua generosidade. Por favor, curta, inscreva-se e ative as notificações para acompanhar mais vídeos. Obrigada! Até o próximo vídeo!
A origem. O design de interiores em concreto tem suas raízes na Revolução Industrial, quando o concreto se tornou um material de construção proeminente. Inicialmente favorecido por sua força e durabilidade, ele gradualmente encontrou seu caminho para os espaços internos, sendo celebrado por seu aspecto bruto e inacabado. Este estilo de design abraça o minimalismo, a funcionalidade e a beleza dos materiais naturais, frequentemente complementados por uma mistura de estilos de móveis que adicionam calor e caráter. Princípios fundamentais. Para criar com sucesso um interior em concreto, é essencial entender os princípios que definem esse estilo. Vamos explorar esses conceitos fundamentais. Abrace as texturas brutas. Interiores de concreto celebram a beleza dos materiais brutos e inacabados, trazendo um charme autêntico e robusto a qualquer espaço. Paredes, pisos e tetos de concreto exposto servem como a espinha dorsal deste estilo de design, cada elemento contribuindo para uma rica tapeçaria de texturas e camadas. Essas superfícies adicionam profundidade e dimensão, criando um ambiente visualmente impactante que equilibra força industrial com elegância artística. Ao abraçar as imperfeições naturais e o caráter único do concreto, essa abordagem transforma materiais utilitários em declarações de design cativantes. Equilibre com calor. Para evitar que o espaço pareça muito frio ou industrial, equilibre os elementos de concreto com materiais quentes como madeira, couro e têxteis. O calor natural da madeira adiciona um toque orgânico rico, enquanto o couro introduz um elemento luxuoso e tátil. Têxteis macios como tapetes de lã e almofadas aconchegantes contribuem para uma atmosfera acolhedora e convidativa. Esse contraste cuidadoso não apenas aprimora o apelo estético, mas também garante que o espaço seja confortável e acolhedor, criando uma mistura harmoniosa de elementos brutos e refinados. Brinque com as cores. Embora o concreto em si seja tipicamente cinza, incorporar uma paleta de cores variada pode melhorar significativamente o apelo estético. De neutros suaves que trazem uma sensação de leveza e tranquilidade a tons escuros e calmantes que adicionam profundidade e drama, o uso estratégico de cores dá vida e personalidade ao design. Essa integração cuidadosa de tons não só contrasta lindamente com a textura bruta e industrial do concreto, mas também cria um equilíbrio harmonioso, tornando o espaço mais convidativo e dinâmico. Misture estilos de móveis. Integre peças de mobiliário modernas e tradicionais para criar um visual dinâmico e eclético que exibe o melhor de ambos os mundos. Peças contemporâneas e elegantes podem coexistir lindamente com móveis vintage ou clássicos, adicionando interesse visual e profundidade ao seu espaço. O contraste entre as linhas limpas dos designs modernos e os detalhes intrincados das peças tradicionais cria um equilíbrio harmonioso que é ao mesmo tempo visualmente atraente e único. Essa mistura não só aprimora o apelo estético, mas também conta uma história de diferentes épocas, tornando o design de interiores rico em caráter e história. Foco na funcionalidade. Interiores de concreto priorizam funcionalidade e praticidade, misturando perfeitamente estilo e propósito. Ao projetar um espaço em concreto, é essencial escolher móveis e decoração que não sejam apenas visualmente atraentes, mas também sirvam a uma função prática. Opte por peças que ofereçam soluções de armazenamento, uso multifuncional e durabilidade. Essa abordagem garante que seu interior em concreto permaneça livre de desordem e eficiente, criando um ambiente que é tão confortável e convidativo quanto esteticamente agradável. Benefícios. Agora, vamos discutir as vantagens de optar por um design de interiores em concreto. Aqui estão os 5 benefícios principais. Durabilidade. O concreto é conhecido por sua excepcional durabilidade, tornando-o uma escolha ideal para áreas de alto tráfego. Sua natureza robusta garante que ele possa suportar o uso constante sem mostrar sinais de desgaste, tornando-o particularmente adequado para espaços que experimentam tráfego frequente ou móveis pesados. Baixa manutenção. Superfícies de concreto são conhecidas por sua facilidade de manutenção, exigindo pouco esforço para mantê-las em boas condições. Ao contrário de materiais mais delicados como mármore ou madeira, o concreto é altamente durável e resistente a manchas. Versatilidade. O concreto pode ser moldado e acabado de várias maneiras, oferecendo infinitas possibilidades de design. Sua versatilidade permite que ele se adapte perfeitamente a diferentes estilos arquitetônicos e estéticas de interiores. Eficiência energética. O concreto possui excelentes propriedades de massa térmica, o que significa que ele pode absorver e armazenar calor do ambiente.
Essa característica permite que o concreto atue como um isolante natural, ajudando a estabilizar as temperaturas internas. Apela temporal. O visual bruto e industrial do concreto nunca sai de moda, oferecendo uma estética temporal e sofisticada que se adapta facilmente a tendências de design e evolução. Crie seu santuário de concreto. Pronto para transformar seu espaço em um santuário de concreto? Se deixe espaços para alcançar o visual perfeito. Planeje seu espaço, escolha sua paleta de cores, prepare a superfície de concreto, incorpore materiais quentes, misture móveis modernos e tradicionais, adicione decoração funcional, brinque com texturas, integre vegetação e foque na iluminação. Conclusão: criar um design de interiores em concreto envolve harmonizar a essência bruta e industrial do concreto com uma mistura cuidadosa de cores, texturas e estilos de móveis. Essa abordagem garante um espaço que é ao mesmo tempo visualmente impactante e funcional. Esperamos seu feedback nos comentários sobre o que você gostaria de ver no canal da Arquitetando Futuro. Para apoiar o canal, por favor, deixe o seu like e compartilhe este vídeo. Seu apoio significa muito, nos ajuda a continuar fornecendo conteúdo valioso. Obrigado por sua generosidade. Por favor, curta, inscreva-se e ative as notificações para acompanhar mais vídeos. Obrigada! Até o próximo vídeo!
A origem. O design de interiores em concreto tem suas raízes na Revolução Industrial, quando o concreto se tornou um material de construção proeminente. Inicialmente favorecido por sua força e durabilidade, ele gradualmente encontrou seu caminho para os espaços internos, sendo celebrado por seu aspecto bruto e inacabado. Este estilo de design abraça o minimalismo, a funcionalidade e a beleza dos materiais naturais, frequentemente complementados por uma mistura de estilos de móveis que adicionam calor e caráter. Princípios fundamentais. Para criar com sucesso um interior em concreto, é essencial entender os princípios que definem esse estilo. Vamos explorar esses conceitos fundamentais. Abrace as texturas brutas. Interiores de concreto celebram a beleza dos materiais brutos e inacabados, trazendo um charme autêntico e robusto a qualquer espaço. Paredes, pisos e tetos de concreto exposto servem como a espinha dorsal deste estilo de design, cada elemento contribuindo para uma rica tapeçaria de texturas e camadas. Essas superfícies adicionam profundidade e dimensão, criando um ambiente visualmente impactante que equilibra força industrial com elegância artística. Ao abraçar as imperfeições naturais e o caráter único do concreto, essa abordagem transforma materiais utilitários em declarações de design cativantes. Equilibre com calor. Para evitar que o espaço pareça muito frio ou industrial, equilibre os elementos de concreto com materiais quentes como madeira, couro e têxteis. O calor natural da madeira adiciona um toque orgânico rico, enquanto o couro introduz um elemento luxuoso e tátil. Têxteis macios como tapetes de lã e almofadas aconchegantes contribuem para uma atmosfera acolhedora e convidativa. Esse contraste cuidadoso não apenas aprimora o apelo estético, mas também garante que o espaço seja confortável e acolhedor, criando uma mistura harmoniosa de elementos brutos e refinados. Brinque com as cores. Embora o concreto em si seja tipicamente cinza, incorporar uma paleta de cores variada pode melhorar significativamente o apelo estético. De neutros suaves que trazem uma sensação de leveza e tranquilidade a tons escuros e calmantes que adicionam profundidade e drama, o uso estratégico de cores dá vida e personalidade ao design. Essa integração cuidadosa de tons não só contrasta lindamente com a textura bruta e industrial do concreto, mas também cria um equilíbrio harmonioso, tornando o espaço mais convidativo e dinâmico. Misture estilos de móveis. Integre peças de mobiliário modernas e tradicionais para criar um visual dinâmico e eclético que exibe o melhor de ambos os mundos. Peças contemporâneas e elegantes podem coexistir lindamente com móveis vintage ou clássicos, adicionando interesse visual e profundidade ao seu espaço. O contraste entre as linhas limpas dos designs modernos e os detalhes intrincados das peças tradicionais cria um equilíbrio harmonioso que é ao mesmo tempo visualmente atraente e único. Essa mistura não só aprimora o apelo estético, mas também conta uma história de diferentes épocas, tornando o design de interiores rico em caráter e história. Foco na funcionalidade. Interiores de concreto priorizam funcionalidade e praticidade, misturando perfeitamente estilo e propósito. Ao projetar um espaço em concreto, é essencial escolher móveis e decoração que não sejam apenas visualmente atraentes, mas também sirvam a uma função prática. Opte por peças que ofereçam soluções de armazenamento, uso multifuncional e durabilidade. Essa abordagem garante que seu interior em concreto permaneça livre de desordem e eficiente, criando um ambiente que é tão confortável e convidativo quanto esteticamente agradável. Benefícios. Agora, vamos discutir as vantagens de optar por um design de interiores em concreto. Aqui estão os 5 benefícios principais. Durabilidade. O concreto é conhecido por sua excepcional durabilidade, tornando-o uma escolha ideal para áreas de alto tráfego. Sua natureza robusta garante que ele possa suportar o uso constante sem mostrar sinais de desgaste, tornando-o particularmente adequado para espaços que experimentam tráfego frequente ou móveis pesados. Baixa manutenção. Superfícies de concreto são conhecidas por sua facilidade de manutenção, exigindo pouco esforço para mantê-las em boas condições. Ao contrário de materiais mais delicados como mármore ou madeira, o concreto é altamente durável e resistente a manchas. Versatilidade. O concreto pode ser moldado e acabado de várias maneiras, oferecendo infinitas possibilidades de design. Sua versatilidade permite que ele se adapte perfeitamente a diferentes estilos arquitetônicos e estéticas de interiores. Eficiência energética. O concreto possui excelentes propriedades de massa térmica, o que significa que ele pode absorver e armazenar calor do ambiente. Essa característica permite que o concreto atue como um isolante natural, ajudando a estabilizar as temperaturas internas.
Apela temporal. O visual bruto e industrial do concreto nunca sai de moda, oferecendo uma estética temporal e sofisticada que se adapta facilmente a tendências de design e evolução. Crie seu santuário de concreto. Pronto para transformar seu espaço em um santuário de concreto? Se deixe espaços para alcançar o visual perfeito. Planeje seu espaço, escolha sua paleta de cores, prepare a superfície de concreto, incorpore materiais quentes. Misture móveis modernos e tradicionais, adicione decoração funcional, brinque com texturas, integre vegetação e foque na iluminação. Conclusão. Criar um design de interiores em concreto envolve harmonizar a essência bruta e industrial do concreto com uma mistura cuidadosa de cores, texturas e estilos de móveis. Essa abordagem garante um espaço que é ao mesmo tempo visualmente impactante e funcional. Esperamos seu feedback nos comentários sobre o que você gostaria de ver no canal da Arquitetando Futuro. Para apoiar o canal, por favor, deixe o seu like e compartilhe este vídeo. Seu apoio significa muito, nos ajuda a continuar fornecendo conteúdo valioso. Obrigado por sua generosidade. Por favor, curta, inscreva-se e ative as notificações para acompanhar mais vídeos. Obrigada! Até o próximo vídeo!